acho que sim. Eu ainda não me vi aqui, mas... É isso, galera. Agora a gente tem uma galera assistindo, muito maneiro. É a galera de sempre que tá acompanhando o canal Riff desde os tempos mais primórdios. O caralho tá aí! Tá aí! Pronto. A gente tá nesse momento com quantos segundos ou minutos de delay? Tô parando aqui pra ver, mas... Por enquanto, alguns, nada. Né? Bom, galera, começa de novo agora. É isso! Agora estamos ao vivo aqui. Aleluia! Mais alguns probleminhas. Agora chegamos. Agora a galera viu a gente. Boa noite pra você que acompanha o canal Riff. Estamos aqui pra apresentar o Prêmio Riff de Música 2015. Então, frustrado na última sexta-feira, último sábado, na verdade. A gente está aqui para apresentar as bandas que vocês mais votaram. E obrigado, Ricardo, que soltou quando a gente estava falando no meio da parada. A gente já tinha falado e tudo. É isso. Né? Mas, bom, vocês já acompanharam pelo canal riff.com a votação, vocês sugeriram. E a gente hoje está aqui... todos os vencedores das categorias. E é isso, o Prêmio Riff de Música é um prêmio independente que não teve votação, até porque ele nem teve tempo de votar e fazer qualquer coisa extra. Então vocês votaram para as melhores categorias de todas as que a gente vai apresentar aqui hoje. Então, galera, vamos lá. Ricardo, acabei de ver que ele mandou atrasados, mas estamos aí. Atrasados desde sábado, né, cara? Primeiramente, obrigado aí por você que esperou desde sábado por essa live, cara. Vocês são muito pacientes, vocês merecem um prêmio. Boa noite, Júlio Vitor, Carolina Rossi, Elba Jones, Pedro Niza, Igor. O Paulo Roran tá aí, eu não tô não vendo, mas ele tá. Sempre. Vai ter safadão e Mumuzinho! Ah, Mumuzinho! A gente mandou uma mensagem pro Mumuzinho. É. E aí, vamos lá, vamos para a primeira categoria, qual é? Pô, já é assim, já chega com a categoria. Já, você quer que chegue o quê? Você quer que chegue com a Versalhe? Surpresa! É isso aí! Imagina. Fala, Cristão! Música ao vivo! Fala, Cristão! É, vamos ver o link lá fora, como é que tá aí lá fora? Ô, Pamela, como é que tá aí fora? Tô aqui com o Bruce. Galera, vamos lá. Beijo, podia ter um link. O link mais fofo do mundo. Tapete vermelho, Puxa aí, cara. Agora, assim, puxou. Na todo teu tempo. Vai ter Nando Moura. De Córdoba, cara. Que hoje está comendo solto a dislexia. Caramba. É de Córdoba. Então, puxa a primeira categoria, Ricardo, e fala pra gente aqui. Artista internacional. Banda ou artista do ano? Não, teoricamente, essa é a principal premiação, né? Já começou. Colocando o pra fuder. E foi o que? Alabama Shakes concorreu. Foi Bring Me The Horizon, Catfish and Bottleman. Você quer que eu fale em inglês? Deixa com o Gustavo aí. Eu que fiz curso. Show. Já viajou pro Canadá? Não, os indicados, eu estudei no Canadá. Estudou no Canadá. Os indicados são Alabama Shakes, Bring Me The Horizon, Catfish and the Bottleman, Florence and the Machine, Kendrick Lamar, Slipknot, Taylor Swift e 21 Pilots. Gente boa, tu é irmão, pai, parceiro. Tomei um show ontem com ele lá, gosta de Colorado, Ápia. Não, você é bom dele, Vinícius. Não, como é? Tava na gente quando a gente tava lendo? Só pra saber, ah, tá, tudo bem. Tá bom. Já pensou? Quem ganhou, Bruno? Na verdade, quem ganhou, as pessoas vão saber pelo... vídeo que o Ricardo vai colocar agora. Manda aí, Ricardo. Vamos
ganhou foi a Alabama Shakes. Não, volta. Não é a Alabama Shakes. Colocaram a Alabama Shakes, mas não é. É, sabe quem é que ganhou? Pegadinho. Quem ganhou foi a Miss Filipinas. Miss Filipinas. Não foi, ó. Galera, não foi a Alabama. Desculpa, a gente fez isso de propósito em homenagem ao Miss Universo que rolou. Steve Harvey! Beijo! A Glande de Ouro vai ficar com a gente, pelo visto, né? Porque, bom, porra. Quem ganhou? Quem ganhou? A gente vai falar, o Ricardo vai votar. Vai. Quem ganhou? Foi? Foi. Foi, vai. Nossa, cara, querida, vai, cara. Florence. E é isso, a gente vai ver aqui, olha. Ruiva com Ed ganhou. É, forçou a amizade. Pô, foi voto popular, isso? Cara. Foi voto popular. Odeio vocês. Ô, F. Caveira, Flávio, não foi a gente que... Não foi, que, a gente, né? Não teve culpa nenhuma. Inclusive, eu não gosto de Florence de Machado. Não, se fosse votar, teria votado em outro artista. Eu também, sim, não gosto. Mas... A única lembrança, inclusive, que eu tenho da Florence é ela gritando no Rock in Rio. Sabe? Enquanto eu tentava dormir. Eu queria assistir o Bills descansado. Não, eu gostei do show dela. Foi um bom show. Aí é complicado. Então, gostei, mas não votei nela, mas gostei. É, aí é fadinho. Olha lá, vocês estão trolando, Iago Jones. É, José Valdez falou, forçou a amizade. Cara, ninguém gosta, então quem votou nela? Marco Aurélio Silva falou, ruivas, coração. Música ruim. É. Lance setentista cool. Carlos Lanz me perguntou, quem daqui e daí votou nelas? Aí tem que ver, ali, ó, Carla Paiva. Música ruim. Francis Liston, é. Miss Filipinas Flores. É. É, Felipe A.S., Rita Lee versão gringa. Aí, como vocês vão mandar os prêmios? Pô, a gente vai mandar, pô. Sedex. Marco Aurélio ama ruivas. Espero que ela receba. Foto. E bote no Instagram dela, assim. Stephanie Souza, superprodução. Guarde seu fetiche. Sofia Pedroso, kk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 
Olha aqui, né? Que viking. Como é escalene? Pode voltar. Ai! É isso. Voltou? Não. A galera falando das coisas. Voltamos. Vamos lá. Project 46, pelo amor de Deus. 46, no caso. Não, fala 46, porque é brasileiro. É brasileiro, né? Tipo MTV. É, falaram aqui, melhor banda Versalha, Yuri Santos. Douglas Basso falou. É, Basso mesmo? Versalha, smile com coraçãozinho. É. Purpurenque, porra, que Purpurenque é esse aí? Eu não sei isso. É, a banda mais presente de todas as lives hoje. Por que eles ficam zoando? Que é uma merda que a gente botou na live. É, vamos lá. Mas a Versalhe, pô. É... Versalhe, pô, mandar um abraço pro Thiago. Pessoal, que inclusive se mudou aqui pro Rio de Janeiro. Muito engajado, o Guilherme quer porque quer encontrar com eles, porque é a quinta vez que eles falam que eles se mudaram pro Rio de Janeiro. É. Não, mas nenhuma valeu, porque a gente falou em off da outra vez. Em off? Tá na live. Tá na live, mas enfim. Mas a galera, pô, divulgou e divulgou, né, voto popular. Muito foda, entendi. Eu fiquei emocionado. Eles divulgaram, tweetaram, deram RT. Tamo junto. A galera fortalece desde é bom que, porra, de superstar. Desde né, os tempos proximidade agora fica mais forte. Fica mais fácil de entregar o troféu. Luiz Guilherme Bragança, Nando Moura não estava. Tava, mas a gente reservou um prêmio, né? Calma que o. Pandora, calma que tem um prêmio pro final. Vamos lá. É isso, vamos pra próxima categoria. Manda ver. Somos vendidos aqui de novo. É isso. Foi ou não foi? Cara. Maravilha. Tamo aqui na. Foram, vamos ver aqui. Tô seguindo a ordem. Ordem do site. Essa aqui eu falo. Falei. Ghost com Acordar. Não, você falou errado, cara. Que pariu. É porque eu tô inspirado. Caralho, cara, o que você fez, cara? Na Miss Brasil, tá ligado? Caralho, pô, o terno dele, pelo visto, é de Córdoba, cara. Pô, é um terno colombiano. Achei pozinho. É isso. Ó, Acordar. Lá, tá? Acordar da Fresno. É Fresno. Tem Ghost com Cyrus. Cyrus que fala? É. Cirice. Cirício. Elastic Heart. Cirilo. Cia. Hideaway. Chiesa. Chiesa parece aquele é maluco. Chiesa. É Chiesa. O Gustavo, ó. O Gustavo só sabe falar bem inglês. Porque a família é toda do ramo. Pô, a mãe dele eu fiquei sabendo que é professor de inglês, pô. É dono de curso e os caralho. Caralho, cara. Só minha mãe fala bem inglês. Não, que isso. Histeria de Scalene. Lane Boy, 21 Pilots, Queen of Peace, Florence and the Machine, que já levou aí o nosso prêmio de melhor do ano, Speed of Light, do Iron Maiden, From, do Bring Me the Horizon, e To You, do Jack and You. É isso aí. Melhor clipe do ano. Vamos ver. E quem ganhou... E eu queria fazer uma menção honrosa aqui. Ao curso de inglês. Ao Bang, da Anitta. Qual foi o melhor clipe... Não entrou, mas é maravilhoso. Pô, pode crer, cara, não entrou. Mas, meu amigo, do lado de Cia... Anitta é melhor que Cia. Não, eu acho que foi um clipe, pô... É... Não, a gente tem que defender a Anitta, que ela tá no Ebon. Ah, o Bruno. A Anitta tá no Ebon, aí, pô. Aí, amigão. Aí eu não... Eu prefiro a Anitta a Cia. Porra, mulher, para com isso. Não, mano, quem prefere Anitta a Cia aí, levanta a mão. Ela... Anitta não me diz nada. Anitta me alegra. Vamos lá. É ah, isso. Pode crer. Melhor, ó, Lucas White, melhor clipe, Supernova Malta. É verdade, né? Teve aí, fica menção Rosa Malta, nossos brothers. Assistam, é bom da Malta. Vou, gente. Vou ler, ó, Carla Paiva. Vinha duas vezes porque sim. Não entendi. Quê? Não entendi o porquê vinha duas vezes, mas li do meio. É, Yuri Santos, Scalene. É, Pedro Niza, vencia. É Cia, velho. A galera prefere Cia. Caguei. Cara, mas o clipe é foda mesmo.
Mas vamos ver, vamos ver. Já tá valendo? 500 atacantes do Náutico. Vai botar então, vamos ver quem ganhou essa aí. Que isso, a galera. Bom, a galera falou aqui que Felipe não é, não é tão foda. Mas a galera votou em peso. Voto popular é foda, né? Votou em peso. E é isso. Fã clube escalei, porra. E nós achamos foda. Não, fotografia bonita, né, cara? É. Shia LaBeouf dançando e com a garotinha de colão. É, caralho. Ficou uma coisa meio criminosa até, né? Apologia, pedofilia. É, ficou esquisito. Aqui não, não, não way, Jose. Aqui não, Shia LaBeouf. Vai ver seus filmes aí no cinema. Apologia, pedofilia, isso é coisa de gente maluca. Coisa de gente maluca? Coisa de gente maluca? Ah, para, cara! Ó, a questão, aqui a galera falou, o clipe não é tão bom, Scalene porra, Thiago Carvalho... Scalene mito. Scalene mito, a galera gosta de Scalene. Scalene é de fato, assim, Scalene. É o que eu acho. O clipe não é realmente um puta clipe. Tem clipes muito melhores, mas é isso que acontece quando o voto popular predomina. Existem muitas controvérsias. Eu gostei mais do Speed of Light. Speed of Light foi... De fato, muita gente votou. Tendo em vista, a gente tá falando com coisas lá de fora, comparando aqui. Nacional foi um dos melhores. O Bang, né? Do que? Das Scalene. Scalene, Nacional. Um dos melhores. De clipe é porque eu não vi clipe pra caralho Nacional, entendeu? Só queria falar que o clipe da Anitta foi o melhor do ano mesmo, do Bang. É mesmo? Viu? O Ricardo acabou de falar sobre vocês, não ouviram. Viu a voz do Sendo Além. O Martins e Guier. Tá fechando aí com a gente sempre, em todas as lives. Tá salvando a pátria. O clipe do ano foi de fato a Anitta, a voz da razão do canal Riff. A voz da razão. E é isso, vamos lá. Próxima categoria. Peraí, não, Gabriel Andrade aqui falando que não, preferi Speed of Light. Speed of Light foi muito foda, a ideia do clipe é foda. O CD do Iron Maiden, ele deu uma certa, teve muita, muita expectativa, deu uma decepcionada na galera, mas o clipe, porra, é irretocável. Júlio Vitor tá na cara divertido. Ele falou um argumento aqui que valida. É plausível. Eles são gato, caralho. São. É, não. São. Sairia, levava pra todo mundo pra tomar um shampoo, hein? Levava pra minha terra lá pra tomar uma aguinha de couro. Levava pra Nova Iguaçu dar o couro. Olha, parece até uma ameaça, né? Depende. Vamos pra Nova Iguaçu dar um couro. Carlos Alves e Marco Aurélio Silva. Just do it! Que isso? Falando daquele cara da. O logo da Nike. Negócio lá. Não, aquela parada do. Não é do logo da Nike. É o negócio do meme daquele cara, qual o nome que fez o clipe da CIA? Shia LaBeouf. Então, disse que aquele bagulho motivacional. É. Caralho, o Shia LaBeouf me entristece num nível. Num grau. Ele é num grau. Que é difícil, é complicado. Igor Anjo, boa, Ricardo. Concordou com relação à Anitta. Foi um clube de malta, cara. Não faz nem sentido, muito bom. Vamos dançar bang aqui? Porra, não vamos. Olha, já que a ideia é sua, puxa aí. Imagina que coisa asquerosa, nós três. Um batendo na bunda do outro. Assim. Eu não faço a mínima ideia de como se dança isso. Carlos Alves. Bang. É uma das melhores músicas barra clipe brasileiro recente, sem mais. Sem mais. Ok. Sem mais. Vamos lá. Clipe, o F. Caveira, o clipe da MC era foda. Era. Quem? F. Caveira. Não, não gosto não. Porque o Cida tá concorrendo a melhor galera, do que a galera se revolta, não gosto. Vamos lá. Galera, então vamos pro próximo prêmio do ano. Não vamos deixar de não. Vamos lá. Puxa, Ricardo. Puxa, Ricardo. Vem. Vai. Aqui, ó. Vai, sapatão. Deftones, Foo Fighters, Him, Korn, Iron and Wine, Muse, Pearl Jam, Skrillex e System of a Down. Acho que tá claro quem ganhou. Que isso, cara? Tá claro, tá claro como a água. Tá claro como o metal. Galera, a metanfetamina azul de Sr. White. Cara. Quem vocês acham que ganhou Paris? O show internacional? Eu achei internacional. Tá mais claro. Deftones com Nando. Tá mais claro que o Raí é gay. Tá mais claro que. Oi?
Deftones com participação do Nando Moura. Talvez. Pô, o Nando Moura Muse, tá presente pra caralho. Muse. Cara, Muse é uma banda que eu gosto pra caralho. É a minha banda preferida. É, mas foi o melhor show do ano? Com o show do Muse, que teve uma hora de duração e não tocou de Stockholm Syndrome. Esse tipo é um absurdo. Eu fiquei muito puto. Então está longe de ser o melhor prêmio, o prêmio de melhor show aqui. Mas é bom, é sempre bom. É maravilhoso. Mas caralho, um show que você paga uma nota pra assistir uma hora de show. Olha lá, e a galera tá... Assiste a Fadão, uma galera. Galera do Muse aí. Com o pai da escola. Muse, Muse, Muse. Isso você fala como fã, né, cara? Você é um super fã e não gostou, né? Cara, minha banda preferida eu não gostei. Eu amei. Assisti ali, ó. Não, o match aqui. Tá, mas porra, o para, match, vai pra lá. O clipe do Pearl Jam. Que foi, o show do Pearl Jam. Foda. Demorado pra caralho, mas foi maneiro pra caralho. Tocou as músicas mais fodas, os sucessos dos anos 90, do Grunge. Entendi, do Grunge. Ó, mó galera apostando no Muse, na Muse, galera. É, só lembrar que. Muse, cara, tem que, porra, pelo amor de Deus. Essa categoria, naturalmente, são shows que tiveram aqui no Brasil esse ano, né? Aqui em 2015. Então, vamos lá. Tem que lembrar do show desse ano. Perguntaram aqui que é sobre o Guilherme de Paletó e aqui o canal Riff, a produção, respondeu. A verba não deu para colocar o Guilherme de Paletó. Eu não tenho paletó. O paletó que eu tenho não entra mais. Eu tô... Ainda não cheguei nesse ponto de voltar. É obesidade mórbida? Não, eu tô perdido 12 quilos, pô. É isso. Vamos lá. Então o vencedor, quem vai ser o vencedor? O vencedor é... Então, o vencedor... Eu já tô sentindo que a galera sabe. É, sabe o Thiago Carvalho falou, foda-se, Bruno. Eu também queria muito o Thiago Carvalho que fosse meus, mas... Mas a galera quis... Por que você tá falando que não vai ser? Eu acho que... É, o Bruno é péssimo nisso. Eu tô dando spoiler. Essa função. Então puxa, vencedor... Quem ganhou essa parada? I want to invite a special guest, a good friend of ours, Chino from the Deftones, to sing this next song with us. Bring it on, Deftones! A long time brother of System of a Down. Chino, what's up? You know. Chino. Same old. You know, Chino. Just kicking it with my boys. Toxicity. A televisão, sabe? Quão lindo, maravilhoso, perfeito e tudo foi esse show. E foi pra pedir desculpa no último Rock in Rio. Foi pra pedir desculpa. Eles fizeram assim, ó. Sabe Rio, aquele show lá? Rio. Tem 2011? Esquece. Esquece. Vamos viver 2015 como se não tivesse existido 2011 e como se não fosse existir 2016, Rio. Vem, Rio. Vem que tem. Que show foda. Que maravilhoso. Que coisa maravilhosa. Prêmio justíssimo esse, cara. Eu vou entregar em mãos. A gente tá viajando semana que vem. Pra Armênia. Pra entregar lá pro pessoal. E a coisa mais linda que pra mim, eu fiquei tão decepcionado com o show do 2011 que eu nunca mais escutei System. Nunca mais. Aí quando anunciaram 2015, eu falei assim, pô, vou dar uma. Vou reouvir. A música que eu mais gosto é Aie. Tocou, pô, foi foda. E eu só quis assim, o maluquinho saiu o line-up, saiu o set list. Você quer saber? Eu falei, só me fala se eles tocam Aie. A maluco, não toco. Ah. Aí eu falei, puta, não toco, vai ser uma merda de novo. Aí quando eu tô lá, começa o show, qual é a primeira música? Já começa. Qual é a primeira coisa? Gustavo, que... essa é pra você, cara. Qual é a primeira coisa que o filho da puta canta? Aie. Eu falei, é hoje que eu me perco, solta frango aqui nessa cidade do rock. Justíssimo, gente. É, aqui ó, o Gabriel. Eu tô parecendo aqueles caras dos anos 80 que usavam o terno aqui. É legal que você tá sempre levantando o braço, fica cada vez mais curto. Mas eu vai, você tá ligado? Com o bracinho de jacaré. É aquele episódio do Chandler que ele vai na casa da Mônica com o Ross, que eles voltam, aí eles estão com o terno, quer ser o Chandler e fala assim, ó.
Enfim, esse é um canal de série. Cada vez mais, né? Cada vez mais. Fans maníacos vão saber. Gabriel Oreste falou: Queen of Rock in Rio foi o show mais foda. O show do System, se merece algum prêmio, seria o de mais surpreendente, de fato. É, eu não, setlist gigante, né? Não, mais de 30 músicas. Mas o Queen é café com leite, vamos dizer assim. Vai Safadão. É, System faz Safadão. System Safadão, Wesley System Safadão. Safadão. É... Algo me diz que o Wesley Safadão vai concorrer ao melhor show do ano que vem, porque ele vai tocar daqui a um mês e a gente vai estar em peso. Estaremos em peso! Estaremos em peso, você! Wesley Safadão! Compareça na Feira de São Cristóvão. De janeiro, na Feira de São Cristóvão. Vai ser bom esse negócio. Wesley, bem chama safado. O Samu! Bom, chama o Samu! Galera, vamos então para o próximo. Próximo prêmio. Vai, Ricardão! Manda ver! Vai, Ricardão! Fica até mal, né? Oh, fuck! É o Ricardão, pô. Eu quero falar do Ricardão. Matando em Caxias, boa. Caramba. Cara, shows. Show em Caxias, pessoas, já tem um ponto. Pessoas extra. Do Rio de Janeiro. Cara, show em Caxias é muito foda. Assistam, vão, ó. Sábado agora, dia 26, vai ter confronto de graça lá em Caxias. Vão. E em janeiro a gente vai no Project 46 que vai ter em Caxias. Em fevereiro estaremos, hein? São Gonçalo! São Gonçalo! Eu não sei porquê, mas estaremos lá. Não, a gente vai falar, vai ter Nego do Borel. Deve ter. É, mas sério, Project sábado agora confronto e Project 46, cara. Sério. Caralho, muito bom aqui. Show nacional. Quem concorreu? Quem concorreu? Esses comentários são muito bons. Show nacional. Biquíni Cavadão. Lembra como é que foi feito os colaboradores do Riff? Ok. Nem todos deram a votação, mas. Biquíni Cavadão faz show pra caralho mesmo. É, um abraço aí pra galera do Biquíni. Ah, tem marmelada. Você entrou de graça. Fala a verdade. A gente descobriu, cara. A gente descobriu o show. Tudo bem. Você tá lá na página do canal Riff.com, confira os melhores resenhas de shows. São os melhores. Mas como é? Biquíni foi o que a tua mulher fez? Fez. Puxando a brasa pra patroa. Mas ela ajudou a votação. Aliás, um beijo, Lara. Daqui a pouco tamo aí. Muito, muito boa. Adorei aqui a resenha dela do Cachorro Grande. Então, o Cachorro Grande muito, é muito. Também, pô. A do Cinto, Biquíni eu nem lembro. mas deve ter sido boa, porque a do Cachorro foi muito boa. Foram as sugestões dos colaboradores. É, melhor show nacional. Os melhores indicados são o quê? Obrigado. É, Biquíni Cavadão, Bullet Bane. Bullet Bane é foda. Bullet Bane é irado. Cachorro Grande, CPM 22, Frafron Alaska. Que? Não, eu tava lembrando daquele vídeo do teste de palocução, sabe? É, Tô ligado. Isso é muito bom. Dois irmãos, Rover, Scalene, Project 46 e Versailles. Versailles, aquele carro da Volkswagen. Volkswagen. E quem ganhou essa porra aí, cara? E quem ganhou foi? Melhor show nacional. CPM 22! Uhul. A gente tem que falar? É, porque... Mas só direto, não tem vinheta! Por coisa de direito autoral, a gente não pôde colocar o clipe do CPM 22. Por quê? Sério? Boa pergunta. Isso é com o Ricardinho. DJ. Eu tô muito confuso. Mas, cara, CPM fez um show também, lembrando o Rock in Rio, fez um show altamente surpreendente. Muita gente achou que eles iam ser devorados um dia, porra, super pesado, e na verdade foi o contrário. Eu tava lá, assim, cantou todas as músicas. Eu falei, caralho, como CPM, se fosse 2005. Bizarro, o CPM 22, eu falei, cara, nesse show do Rock in Rio que rolou aqui no Rio, né, porque é Rock in Rio. É, eu falei, CPM vai estar que nem Carlinhos Brown. Vai. Tomando garrafada. Até eu pensei que ia ser que nem o Glória. No dia do Natal. No outro, né, cara? Mas nunca, todo mundo adorou, a gente tava não, e a galera votou muito, mas a galera não. Ó, sei lá, tá todo mundo bolado aqui. Ó, uma galera que
Errou! Bruno leu a frase. Meu MDS, meu Deus. CPM. Ó, lembrando, é, lembrando que a galera tá puta. 22, sério isso? É, galera, foram vocês que votaram. Vocês que votaram. Então ano que vem, quando se sair. Que o filho é teu. Filho feio não tem pai, tem pai sim. Os pais são vocês. Ano que vem vocês têm que votar. Tem que votar mais no que você quer. Acho que, aqui, CPM 22 é o caralho. CPM. Não, meu. CPM. Galera... Ah, não, filho. CPTM. Cara. Los Hermanos, que lixo. Loser. Galera, vocês estão nervosos, cara. Pô, peraí, pô. Eu também não gostei, não gosto de CPM. Qual foi o melhor show então? Vamos. O melhor show nacional foi da Fresno. Acho que foi. É, Fresno foi o monstro. Fresno foi antológico. Show, foi bom pra caralho. Agora Fresno, eu lembrei que a gente no Fresno, lá na Fundição, que a gente fez a cobertura lá, foi antológico. O melhor show, cara, o melhor show é difícil. É. Muito bom, o Escalene foi muito bom, o Los Hermanos foi lindo, maravilhoso. O Thiago York faz um show muito foda que a gente foi lá. Pô, a gente viu outro dia o Plant Ramp, cara. Plant Ramp, meu Deus, que show maravilhoso. Anteontem, no dia do Seria Live. Sem mais, vamos lá. Vamos pra próxima então. Puxa a próxima vinheta, Ricardo. Vai, Ricardão. Vai, Ricardão. Foi. Pedindo aí o Wesley Safadão como melhor show nacional. Fica aí, realmente. Talvez seja. Não, talvez seja. É que a gente não teve essa oportunidade de conferir mas pessoalmente. A gente não dá altura de premiar o Wesley Safadão. Ainda Wesley chegando. Safadão, Clóvis Bornai dos shows nacionais. Cara, o Ronaldinho Gaúcho dos campos, cara. Wesley Safadão, o nosso Maradona. E até golaço, cara. Você lembra disso? O Wayne falou isso uma vez. O quê? Pelé, ou não, como é que era? Ronaldinho, nosso Maradona. Cara, não, eu só lembro da Oi e falo, Ronaldinho, você tá escroto, você tá chimilinguido. Você lembra? Ronaldinho, você tá expurgando. É, isso foi foda. Grande Oi. Um abraço pra você, que tá assistindo a gente. É, a gente tá Oi. Revelação. Quem concorreu em revelação aqui 2015? Vamos lá. Pô, essa é melhor o Gustavo Lê, que tá difícil isso. Revelação 2015. Catfish and the Bottom Man. However. Hover. Kika. James Bay. Project 46. Mr. Catra and the Templarios. Versailles. And Ears and Ears. God. Oh, thank you. Thank you, Queen. Nem pra entender essa porra. Thank you, the Queen Fancy T. Fancy T. Não tem coisa mais nada, cara. Marrotou aqui. Marrotou. E o dinheiro não deu pra laminar. Não deu pra laminar. Deu pra botar sintepo. Mas é um belo pano. Coisa, vinil. Deu pra botar vinil. Review de panos. Review de panos. Isso aqui, ó. Sintético. Isso aqui é coisa arábico. Isso aqui é. É 700 fios. Isso aqui é toque, isso aqui é seco. Tem muito fio aqui, cara. Muito fio. Galera, quem vocês acham que ganhou esta bagaça de revelação 2015. Quem vocês acham? Fala aí. Ó, quem? Vamos ver as chuchutes da galera aqui. Vamos ver se tá muito longe. Cadê Safadão? Boa pergunta. Tá ganhando dinheiro. Porra do frágil. Porque o Safadão é tipo o Bill Gates, sabe? Quanto que é cada show, cara? Cada show, o Wesley Safadão ganha 500 mil reais. 500 mil. Um show. Meio milhão, um showzinho. Sendo que 10 mil é só pra limpar a bunda no lapada, cara. Lapada. Se você tá deprê, sentindo mal amado, comigo é assim. Lapada. Muito bom. Mas, galera, ó, Gabriel Paz falou assim. Cara, cruel, né? A mulher tá deprimida e vai. Catra versus Wesley. É difícil. É um nós, como cariocas, acho que Catra, né?
Caralho. É pai contra filho, né? José Valdez, contra... José Valdez falou, o Negolossauro Rex. Caralho. Negolossauro Rex. Salve Patrícia, não faço ideia do que seja. Versalhe, mas quem é aqui que tá postando? Vamos lá. Galera, vamos sem mais aí. Bom, manda ver quem ganhou essa bagaça. Quem? Mas o Senhor é meu pastor e nada me faltará. Venha fechar com o certo pra sua vida melhorar. Então para de neurose e de massacre, de intriga. Só o Jesus é o caminho, a verdade e a vida. Eu acho um bom seguinte. Amigo, se não tu vai, é melhor que ir na flecha, que o retorno é de Jedi. É bom ser humilde. Eu sou orgulho do meu pai. Caralho! Eu sou orgulho do meu pai muito. É, né, cara? Grande cara, pô. Pai de todos. Surpreendeu, é óbvio, o cara surpreendeu a todo o Brasil e mundo e todos os filhos que deixou pelo mundo. Quiçá, a benção, a benção. Quiçá outros mundos. Agora, Intergaláctico Catra. Aliás, Catra, pra quem não viu ainda, ele deu uma entrevista bombástica pro canal Riff, exclusiva, falando das suas influências do rock and roll. E olha, quem acha que o cara não entende nada de rock and roll, porra. Aliás, o CD dele lançou essa semana. Cara, tá foda, tá muito foda. O CD inteiro tá... Podia ter entrado no melhor do ano. Mas não deu tempo. A gente, só pra registrar aqui, que a gente tá nesse momento com 91 telespectadores. 93. Telespectadores. Web espectadores. Web espectadores. YouTube espectadores. GIF espectadores. GIF espectadores. A gente tá em 91 com 88 likes. Compartilha no Twitter. Se der um refresh nessa bagaça, tem mais, hein? Hoje é o dia, cara. A gente prometeu que chegando aí, a gente quebra o estúdio, dá um karatê aqui nessa mesa, com toda a força pra aquela. Não foi esse problema, não? Nudes, filha da puta. Manda nudes. Ele já mostrou o mamilo na outra. Agora que... Ué, então agora você mostra a samba canção dessa, cara. É uma samba canção. É pra mostrar agora? É pra mostrar agora? Não, é pra quando chegar. Guarda aí. Vai chegar a 100, meu amigo. Todos os seus amigos pra ver. Espalhem a palavra. Gritem pelas redondezas. Contratem meninos da vila pra espalhar. Cara, quem fazia isso antigamente era o Sérgio Malandro. Assim, quando ele tinha um programa na CNT, um programa super trash, assim, no meio da noite, ele falava: cara, vamos bater a Globo. Se bater a Globo, eu quebro o estúdio. Ele quebrava o estúdio. O estúdio era meio assim, cara. Ele quebrava mesmo. Gabriel Andrade falou o seguinte: mostra a samba canção. Só que em caps lock: mostra a samba canção! Pô, gente. Aí é foda, né? Vocês são tudo tarados. É isso. Vamos lá. Então, galera, sem mais, vamos lá. Rumo ao 100 web espectadores, GIF espectadores. Vamos puxar a próxima, o próximo prêmio. Puxa aí. Puxa aí, Ricardaço. Ricardaço. Capa, e aí, prêmio, a melhor capa do ano. O prêmio mais subjetivo do mundo. Do planeta. É, tipo, o que é arte? O que é bom, o que não é bom. Visualmente, é tipo mais difícil narcisa, ainda. Narcisa. É, Don't touch is art. Galera, vocês conhecem aí todas as capas e o que vocês acham? Vamos ver o que a galera tá falando. Que merda é essa? É a Laura falando sobre a questão da samba. Pô, cara, isso é ideia do Bruno, né? Não tem isso não, pô. Aí, vai dar ruim pra mim, cara. A mulher do Guilherme tá, ó. Tá bolada, é essa até a hora da noite, cara. Tá fudido, moleque. Pô, não tem culpa não, cara. Foi o Bruno aí, tá? Foi mesmo, cara. Não vou fazer essa porra, não. Pô, não chegou nem 90 direito, pô. Tem 90 e 93.
93. Mas não tem 100. Mas não tem 100. Mas quando chegar a 100, você vai? Aí eu vou. Aí eu vou. Aí eu vou, mas vou de leve, de leve, de leve. Eu vou. Manesca. Manesca. Pode chegar a 100. Dá um refresh no teu besteira. Caralho, vamos lá. E é melhor. Vamos indicados. Vamos lá, melhor capa. Indicados. Manda ver. Já apareceu a capa indicados, aí? Não. Indicados. Nem falou, eu tô perdido já agora. Já tem Impala. Tu já colocou. Já botou, já foi então. Currency tem Impala, essa porra. Tem uma bolinha, tem já um negocinho. Já apareceu a capa. Assim. Então você já sabe quem ganhou, tem Impala. Que porra de capa é essa? Eu não entendi nada. Nosso público entendi essa é hipster. É hipster pra caralho. É hipster. Que a gente não induziu a nada isso acontecer. Inclusive a gente não, quase não fala de indie. Né? E Florence ganhou, né? Tem Impala tá agora ganhou é, também. É bem hipster mesmo, galera. Parabéns, sou você. Sou hipster, só pra saber se um dia assim, vocês precisam. Assim, caso vocês estejam em dúvida. O que eu sou? É isso. Sou roqueiro, sou hipster. Sou metaleiro, vamos lá. O Tem Impala sou que entrou aqui, olha. Ah lá, não. Bruno, seu terno de Córdoba. Dislexia. Tô confuso. É, vamos lá. Lucas Tavares, saca lá a muerte, porra. Saca lá a muerte do Estevam. Estevam também, grande lembrança. Boa então, capa. É, galera, então vamos puxar aí a próxima cara que deu tilt aqui, tá? Então um abraço aí pro Estevam que tá assistindo a gente. A categoria vai ser, manda ver, Ricardaço. Melhor riff de guitarra. Galera, quem concorreu a melhor riff de guitarra? Tem riff de baixo? Tem, pra caralho. Histeria é um riff de baixo. Mas aquele é riff, não é linha, não? Não, pode ser considerado um riff grande. Mas aquilo, a linha é a porra toda, entendeu? Ah, entendi. É tudo. Aí repetiu, quando repetir, é um riff. Quando tem muita coisa em inglês, a gente joga pro. Você quer ler? Pode ser, porque cara. Só tem coisa em inglês. Mas acho que ele deu conta aqui. Porra, também não. Eu faço a tradução, assim. Tá? Tá. The Book of Souls do Iron Maiden. Nevermore, Symphony X. No Hope Inside, Paradise Lost. Don't Wanna Fight, Alabama Shakes. Happy Song, Bring Me the Horizon. E Vice Gripe. Vice Gripe. Você me confundiu, vai se drive do. Grip! Parkway Drive, porra! Parkway Drive, tá? Porra, eu sei. Pô, eu tô zoando. Vamos lá, e quem ganhou dessa porra? Melhor riff de guitarra. O canal Riff tem que premiar o melhor riff. Essa é difícil. Essa é difícil. Eu queria. Esse não tem na MTV, não, pô. Vamos lá. É. Deixa os garotos brincar. Deixa os garotos brincar. O melhor riff. É, Don't Wanna Know é um puta riff mesmo. É, melhor riff vinheta do Ricardo. Caralho, o Ricardo ganhou aí. Obrigado. É, vamos lá. Rap Song é foda. Rap Song é de quem? Bring Me the Horizon. É, esse é foda, esse é muito bom. S-P-I-R-I-T. Até a capa era maneira, né? A capa é muito foda. Esse CD tá muito foda. Vamos lá. A gente gravou um vídeo dele. Vamos ver quem ganhou. Vocês votaram. Vocês que votaram, hein? Vem. Miss Colômbia!
Manda aqui ao vivo. Ganhou. Essa é a melhor música do ano. É, né? É foda. Meu Deus, como essa música é boa, meu Deus do céu. Isso é coisa de Deus. É, heaven, vamos parar um pouquinho. Heaven, vamos parar um pouquinho. É pra fazer uma oração? Vamos parar um pouco por Alabama Shakes. Eu também não sei, não sei direito sobre nada. É só falar assim, eu agradeço. Eu vou atualizar essa live que eu vou ver com quantos assinantes. Atualiza essa live. E 99! É um pra samba canção anesca. Se chegar a 100. Eu gostava mais do estilo Sérgio Malandro. Se chegar a 100 assistindo. Não, curtiram, quer dizer. E dois não curtiram, descurtiram. Então, um tá aí e descurtiu e um foi embora. Eu foi embora, então, gente, já foi dormir. Tecnicamente, né? Já teve 98 likes e 2 dislikes, já teve 100. Então já passou da Nesga aqui, pá, agora estamos 99. Quando chegar a 100, estamos vendo Nesga. A Nesga de quê, né, cara? Estamos vendo Nesga. Estamos vendo Nesga de samba canção de Guilherme Schneider. Isso porque você está considerando que eu estou de cueca hoje, né? 103, já passou. 103, 102. Passou, mas passou, aguarda no final, aguarda no final. Não, caralho, porque 80 aí, hoje... Peraí, pô, aí eu mostro... Mas se eu mostrar, a galera vai embora, pô. Vai embora, não. A galera vai embora. Não, vai ser no final, vai ser no final. No final. Aguenta aí. Okay. 150! 150 mostra tudo, mostra. 150 vai ter. Pode deixar, galera. A gente tá aqui guardando o interesse de vocês. Vai ter mais que Nesga. Prometo o quê? Uma bola de Guilherme. Bola de Guilherme. Um testículo. Um testículo só. Cara, eu não esperava que ele fosse mandar uma coisa tão vulgar assim, cara. Pô, estamos aqui num clima, pô, de um prêmio vai elegante. Ter falou, pô, vai ter virilha. Vai ter realmente uma glândula. O que dá audiência é o nude. É a baixaria. É a puta internet, é o black hole do mundo. Às vezes o glory hole da internet também. I don't wanna know. Então, por que a gente tá falando isso? Eu não sei. Você tava rolando aqui, A gente perdeu a Bomba Shakes agora. Agora cara. Então, galera, vamos pro próximo. Vamos pro próximo. O próximo já foi respondido agora. É o momento alto punheta. Esse é o momento Globo, que a Globo faz anúncios dos seus próprios produtos que foram fabricados pela sua própria fábrica da Globo. Então é um loop infinito de coisas. E a gente, Canal Riff, vai fazer igual. Colocar o melhor prêmio aqui, prêmio de melhor quadro, porque na verdade foram vocês que votaram. Então, ninguém melhor pra dizer o melhor quadro do Riff. Vamos lá. Cara, e é bom, porque às vezes a pessoa fala assim, é bom, né? Já tem um trocadilho. Eita, é bom, foi o primeiro quadro. Mas o lance é o seguinte, o pessoal fala, pô, vocês só tem programa comentando coisa, não sei o quê. Só tem live? Tem gente que acha isso. Sério? Às vezes fala, pô, achei que fosse só isso que tinha. Quais foram? Tem uma porrada de quadros, tem mais de 10 quadros nesse canal. Quais que a gente colocou aqui? Quais que a gente colocou vocês votarem aqui? Caçadores do Riff Perdido, uma live que rola toda segunda-feira às 9 horas. Toda segunda, a cada 15 dias. É, boa. Então, na verdade, é isso. Caçadores do Riff Perdido, que alterna com o Riffcast, que aí é toda segunda-feira. Aí é Qual que é a diferença de um pro outro? Só pro pessoal que não sabe, cara. Pra quem não sabe, o Caçadores do Riff Perdido é um programa que a gente faz uma playlist colaborativa, onde vocês mandam bandas desconhecidas e a gente também sugere bandas que a gente acha que as pessoas não conhecem e deveriam conhecer. O Riffcast é um bate-papo sobre algum assunto de música. Bom, o Coletânea Riff é apresentado pela Pamela. O É Bom é por esses dois cavaleiros aqui que defendem com garras e unhas e dedos. Diria Franco. Eu ainda digo que, pô, tá vindo um É Bom aí em breve. Bom, que vai ser bom. Aquele ali? Então, Riffpedia, o que é o Riffpedia? Riffpedia é o Wikipedia do filmado. YouTube, cara. Filmado. É a banda se colocando como verbete. Quais a Paralástica já veio, o Versário já veio, Confira. Pablo da Sofrência já veio. Aguenta aí também. Bom, mais. O Riff Sessions é, né? Nada mais é do que música, propriamente dita. Cobertura Riff, cobertura dos shows.
E Indicando em um Minuto é um quadro que o Gustavo, que é uma enciclopédia de música, faz. Falando sobre bandas que ele gosta e o que a gente gosta. Que é isso, né? Ainda teve até outro, porque ainda tinha mais quadro aqui na tem aqui comentando sobre Superstar, que eu não falei, que também foi o quadro de onde originou aqui muita coisa, e inclusive Strike também, o canal Riff. Tomou Strike pra caralho. Tá, tinha comentando The Voice antes, depois... Mas não tô nem mais no ar. E quem ganhou? Vamos atuar, quem ganhou? Quem ganhou? Quem ganhou? Vamos atuar. Então vamos fingir que ele tá na televisão, a gente tá olhando, tá assim... Porra, Lulu, tá de sacanagem, Lulu. Porra, de novo, vai escolher essa porra aí, tá comentando super história. Mas Lulu, The Voice. Lulu, The Voice? Lulu não era The Voice? Lulu é Sué, The Voice. Poxa, não vai embora, não. Com vergonha aqui. Superstar. Estou indo embora. Caçadores de RPG. A galera tá falando aqui, vamos ver o que, que a galera falou. Comentando. Caçadores ou Superstar, só pode ser. O finado comentando Superstar. Comentando Pô, Superstar eu. Ou é bom, Caçadores. Ó, a galera tá bem dividida aqui. Que isso, cara? Dinheiro? Que isso? Isso aqui é as pessoas doando. Que isso, cara? Se você quiser entrar lá... Vou pegar aqui. Vamos lá. Entendi exatamente. Caçadores a referência, velho. Eu tô aceitando. Superstar. A galera tá bem dividida entre Caçadores do Rio Perdido e o Comentando Superstar. Já mandou aí, Ricardo? Realmente, ó. Paulo Roran tá sempre aí. Oi? Deixa eu falar. É isso. Acho que a gente já falou até. É isso, galera. Então vamos lá. Gustavo, por favor, volte ao seu posto. Vamos puxar o próximo prêmio aqui. Se não ficou claro, foi o Comentando Superstar. É isso. Né? Não sei se ficou claro, mas é o que a galera votou. Guilherme vai ler os indicados para esse prêmio aí de melhor line-up de festival. Line-up é repertório, é bandas. Na verdade não, essa lista de verdade, na verdade não. Firefly, Music Festival. O line-up é o headline? Não, headline é a principal banda do line-up. Dia, tá, por exemplo. Então, vamos lá. Meu Deus, o Bruno falou palavras em inglês aleatório. O line-up é o target. É o branding. Line-up. É o brainstorm. É o business. I don't know. Vai lá. A gente tá caprichando em inglês hoje. Melhor line-up tem Firefly Music Festival. Lollapalooza Chile. Né? Indicação. Reading. Rock in Rio. E Rock in Ring. Rock M Ring. Rock in Ring. Você já foi no Rock in Ring? Já fui no Rock in Ring. Recomendo. Maravilhoso quanto parece, ou é melhor? É melhor do que parece. Sério mesmo. Não, o melhor festival que eu já fui. O Guilherme, ele já peregrinou pelo mundo, afora ou adentro, o que quer que seja, indo em festivais no mundo inteiro. Eu adoraria fazer de novo. Aliás, ele foi um mochileiro do Riff. Entendeu? Ele é um mochileiro. Exato pra hoje. Caramba. Ele vai lá, troca passagem pro podcast. Mentira, é íntegro, é viking, vai de barco. Vou de barco. Ele constrói o transporte dele. É isso. Vamos lá, o que a galera tá achando aqui? Lollapalooza. Já tinha ouvido. Aliás, Lola, fica também uma dica. Se você tem dúvida entre o Lola Brasil e o Lola Chile, que foi indicado, um dos vídeos que a gente tem mais de orgulho aqui, eu e o Gustavo, foi um que a gente comparou os dois festivais. Um vídeo que é meio fora da curva do canal Riff. A gente fez uma produção internacional do canal Riff. A gente foi pro Chile. Foi, viajamos com o. Juntou aqui o dinheiro que o Gustavo jogou na mesa e fretou um avião. Rock and Ring, sem dúvidas. Vai ter comentando The Voice aqui, não vai, porque é questão de crime mesmo. Né? Não pode. A Globo não gosta da gente. O caso já acabou, né? Não pode, nem que já acabou mesmo. Vamos ver. Vamos lá, Rock in Rio, a galera tá voltando bastante no Rock in Rio. Não? Lollapalooza, Rock and Ring. Bom, eu acho que... Ricardo, solta quem solta foi esta cara. Physical!
contagem. Galera, é isso, agradecer a contribuição aí do Medieval, que mandou esse Medieval, o filho do Medieval, a Medina, mandou esse vídeo aí, footage Amadorix. Que? É pra vocês verem a queima de fogos do Rock in Rio, pra quem não foi. Não, Rock in Rio é foda, cara. Acho que não tem como. Acho que é o principal festival do Brasil. Do né? mundo. É o maior festival do mundo. É do mundo. É o maior. Talvez seja mesmo, talvez seja. Não, é o maior. De quantidade de gente que vai, de tal. É o maior. É o maior do mundo. É o maior do mundo. Galera, tenha orgulho da sua cidadezinha, orgulho. Que mora no Rio. É. Tá lá em Madrid, Rock in Rio. Tá lá em Lisboa, Rock in Rio. Tá lá em. O festival tem 7 dias. É verdade, não tem. Mas tem menos banda também, né? Porque às vezes pega um festival tá desse. Doido. O JMJ! Jornada Mundial da Juventude. Tem 7, tem até 12. Tem. Ressuscita depois de 2 dias. Vamos pra próxima categoria. Melhor mídia de música. Solta a vinheta, Ricardinho. Coloca aqui quem concorreu mídia de música aqui. Já passou aqui no caso. Passou? No caso. Grosso. É, grosso. Ai. Babacão. Cara, Maria mídia... da Penha. Mídia de música é uma categoria legal, porque todo mundo aqui que está assistindo isso gosta de música. Então, pesquisa, se informa. Todos, entramos em todos esses lugares. Entramos nesse site, quer dizer, nós do Canal Riff, apesar de ter site também, a gente se informa dos outros, lógico. Site de fora, site daqui. E é isso. A gente fez uma lista pequena, priorizando os brasileiros. Quem concorreu foi Minuto Indie, Pop Load, Rock Brigade, antigo emprego do Guilherme. E do Cross. Daniel Cross, que inclusive foi quem indicou, né? É Rolling Stone Brasil e tem umas discos que amigo, que pra quem não conhece tem NDKA, que eu nem eu fiquei sabendo ontem. E okay. Aí, galera. O que você ficou sabendo ontem? Outra. Que galera, eu tenho mais discos que era conhecido como TMDKA? Não, tô falando. Ah, tá. E outra que concorreu como mídia de música foi o Canal Riff. E quem ganhou foi. Canal? Meu Deus! Canal não! Quem ganhou? Minuto Indie! Não, tá na vinheta. Minuto Indie. Tá na vinheta. Não tem vinheta, então tem vinheta, tá na minha cara falando que não tem vinheta. Então, Minuto Indie! É isso, galera. Não, e parabéns, galera, com engajamento foda. Engajamento. E por sinal, tem uma galera aqui no Minuto Indie. Galera tá acompanhando e, pô, mais que QG é Minuto Indie nessa porra. Isso aqui vai pra vocês. A gente tem QG! A gente não tem QG. O que é QG? Não, claro que a gente tem QG. O QG é que fosse, eu achei que fosse a prevenção. Não, o QG é tipo a galera. A gente tem a galera do WhatsApp. Ah, tá. Aliás, um abraço pra galera do WhatsApp. Esse grupo aqui deve ser uma loucura. Galera, Minuto Indie. Minuto do Caveira. Minuto Indie, mais que merecido. Muito maneiro o canal. O Alexandre se engajou pra caralho. O outro é o Gustavo. Ih, esqueci o nome do outro. É o Gustavo, eu acho. É. Mas maneiro. Minuto Indie, Jean Carvalho. Rebeca Lopes, Patrícia M, tem uma galera aqui, ó, Maria Rodrigues, tem um... Eles são muito engraçados, porque... E Minuto Indie falou, aê! É muito aleatório, cara. QG. O material é bem produzido pra caramba. Outro dia, muito maneiro, assim, eu vi um vídeo deles outro dia, muito maneiro, que eles estavam no carro, o cara falou assim, resolvi gravar no carro pra ver qual é da brisa. Qual é da brisa de gravar no carro. Ó, Maria Rodrigues falou, a gente tem QG, cara, queijo. Queixo do Minuto Indie, Patrícia N já batizou aqui. Muito bom. Que? Temos fotos. Tá, maravilha. Temos fotos do Peixinho Justo. Caralho, isso é no WhatsApp, hein? A Carol guardando o WhatsApp. Bem mesmo que eu guardo, eu não sou o Guilherme. Eu não sou desses. Desses tá? Que ficam mandando. Eu não mostro Nesca de nada. Não, Carolina Rossi, esse peitinho que você tem foto é do FKV. É do FKV, eu ouvi isso. Foi Carolina, um pouco desagradável, mas. A gente viu Nesca de peito aqui dos outros. Viu, não queria ter visto. Vamos ver com quantas pessoas estão assistindo agora.
Porra! Aí é foda. 170, Guilherme. Porra. Tem que mostrar duas. Vamos colocar essa nádica pra fora. Não, vamos lá que não acabou. Não acabou, só vamos fazer um pirocópterozinho de leve, uma volta. Sai voando assim. Um 360. Um 360. É isso. Tá bom. Bom, é isso, galera. Vamos lá que tem mais gente aí. Mídia de música. Mídia de música. Parabéns, gente. Categoria. Por que são essas pessoas ficam lei gu? É um casal que se formou, é isso? Não, são os caras. É a formatura, é aniversário. A lei gu, tô escolhendo do minuto in. Isso. Está. Vamos lá. Então... Minuto Indy, vamos pro Chile. Vamos pro Chile, pro Lolo. O Alexandre tava nessa dúvida. Se convençam, vamos lá pro Chile. Vamos. Ó, virilha do loirão hoje. Só digo isso. Virilha do loirão. Cês sem tem certeza do que você tá falando? Queremos. Virilha, virilha loira. Já se depilou? Já, puxa a próxima. Deixa eu falar. Até mais. É isso, galera. Música do ano. Vocês viram aí? Conseguiram conferir quais foram os concorrentes? Não, eu não. Não, na verdade, caso, você não vai ler agora. Então, os concorrentes em português, pra que eu vou ler? Não, tem música em inglês também. Ai, babacão. É, música do ano. As concorrentes são Ai Ai. Ai Ai. Que também tem vídeo no canal Riff do Acesso. Ai Ai. Da Maglore tem essa música que é uma das minhas músicas prediletas do ano. É boa, né? É uma das músicas prediletas. Que isso, gente? Olha, acabou de chegar. Peraí, pega isso aqui, por favor. Meu Deus, eu estou uma porca aí, de gorda aí nessa. Olha a situação. Acabamos de receber aqui imagens exclusivas. Eu quero imagens. Veio a imagem aqui do Gustavo Semidu no Twitter do canal Riff. Que situação bizarra. Eu não sei que momento foi esse. Não, mesmo, tem tempo isso aqui, hein? Sua cara tá um pouco diferente. Como é que eu consegui isso, Gustavo? Onde é que eu tô aqui? Essa galera do WhatsApp é sinistra, cara. Eu queria saber. Tem uma pimpi. Tem um peru do lado, cara. É foda. Isso é negócio de ser figura pública. É foda. Isso é confuso. A galera. Eu tô com mais cabelo, eu tô bem mais novo. Vamos descobrir quem que vazou essa imagem. É, isso tem tempo, então. Isso é papo de anões. Isso é papo de anões. É seu passado negro, cara. Que orgulho. É... Volta aí, ai ai, Maglo. Ai ai, que tem na nossa Riff Sessions. Procura essa música, ai ai. É Bang da Anitta, maravilhosa. Don't Wanna Fight No More do Alabama Shakes. Downtown do Macklemore e Ryan Lewis. Empire of Clouds do Iron Maiden. Happy Song do Bring Me the Horizon. Histeria, eu quase que dei o Histeria. The Muse. Histeria. Não, Histeria do Scalene. Kathleen do Catfish and the Bottleman. Lane Boy do 21 Pilots. Lean On do Major Lazer. Ah, já entendi porque você me deu pra ler, porque tem coisa pra caralho. Marte da Versailles e Uptown Funk do Mark Ronson com Bruno Mars. É isso, galera. Música do ano é um prêmio nobre, né, cara? Estamos chegando no filé da premiação. No Ribeye. É isso. No Ribeye da premiação. Vamos lá, olha. Nós é monte, porra, Carol aí comemorando o nudes. O nudes do Gustavo. Que situação. Morta. Devolveu um comentário, morta. Ó, oh, Kathleen, quem falou que é Stephanie, sua Kathleen é foda, né? Não, porra. É, lá, Histeria, Scalene, Sol da Manhã, Kéfera. Kéfera tá presente na. Não, Kéfera é o comentário. Ah, tá. Não, o nome da música é Kathleen, a mulher que ela botou Kéfera. Baile de Favela. Kathleen. É, Bruno Mars, o Minuto Indie aposta que foi Bruno Mars. Vamos lá. É, Major Fucking Lizard. É, a música mais tocada no ano no Spotify. É foda, lógico que será Bruno Mars, não é? Some nesse grupo de WPP. WhatsApp, Bruno. Tô zoando. É, Catfish in the Bottleman. É Marte. É Marte? Ou é Marte? Marte. Estamos indo para Marte. Entendi. Canta aí, Guilherme. Ah, canta. Eu cantei.
Nesca. Entendi. E o vencedor é? E o vencedor é Música do Ano 2015. Manda ver. Olhos, tudo é tão real. Nada é igual. Tudo desapareceu. O tempo eu não sinto mais. Difícil acordar, difícil acordar. Deixe-nos voltar. Aqui não há um lugar sequer pro sonho despertar. É isso. O nome disso é engajamento, minha gente. Então, ano que vem, se engajem. Engajem. Porque os caras se engajaram, mereceram. Essa música é muito maneira. Muito maneira. O CD tá muito foda. A gente viu o show deles no Citibank Hall, pô. Cara, show foi foda. Não. Aliás, Versalhe, vamos fazer show aqui, né? Vamos fazer uma session? Pô, vamos fazer show aqui. Não. Sim. É. E vamos fazer show no Rio, né? Tá na hora, né? É isso, vocês votaram, galera. O público votou, é isso aí. Parabéns, Versalhe, mais um prêmio aí. Papa. Ah. Aliás, pintou aí como favorito. E... É isso. Não, eu fiquei surpreendido, assim, quanta coisa a Versalhe ganhou aqui, porque realmente eles têm um fã-clube, um público que é fiel pra caralho. E eles estão lá tweetando, retweetando, mandando mention. Votando. E não é de hoje, não. É, exatamente. Não é de hoje, é desde a época do Superstar. Né? Superstar, já tava. Ela tá em peso sério. Vamos lá. É Marte, dois foguetinhos, gostei. Tá até uma louca. É, Bruno Mars tá chorando muito agora, ele tá em posição fetal. Talvez. Talvez. Se fudeu, Bruno Mars, é verdade. No camarim do Super Bowl. Sinto muito. É, vamos lá. É, mas quem aqui querem show de verdade? Ouçam a Kombi que pega a criancinha. Tu lembra dessa banda? Lembro, óbvio. Antigaça. Antigaça é o nome daquela época que o Rio tinha um bando com nome enorme. É... Tipo, o Didi subiu no Cristo. Caralho, Mário pega van. Mário pega van, não conhece o nome. Caralho, muito bom. Então vamos lá, tem umas duas categorias. Simplesmente o álbum do ano e a glande de ouro. É isso, cara. Tem que encher a boca. Glande de ouro. Puxa aí. Puxa a próxima. Não se esqueça, não se esqueça. Eu tô começando a ficar incomodado com isso aqui. Então que ele leu duas coisas seguidas, né? Manda ver aí. É coisa pra caralho, é botar o inglês pra funcionar. É álbum aí. Do ano, indicados! Blurry Face, 21 Pilots. Distante em algum lugar, Versalhe. Éter Scalene, 3 do Maguari. Manual do Bugarins, Melhora do Ghost. New World Broadcast, do Bullet Bane. É, Pupils. Júlio Vitor, foda. Júlio Vitor, foda. Sasha Gray as Wife. Sobre crianças, quadrinhos, pesadelos e lições de casa do AMC. Da So Rude, So Lovely, do Los Fatirios. É, Sound Equal, espanhol também, bitches. É, So Rude, So Lovely, não. Sound Equal, Alabama Shakes, That's a Spirit, Bringing the Horizon, The Book of Souls. Iron Maiden, Ventre, do Ventre e Vitória do Dead Fish. Dando show de inglês. Esse aí é um prêmio, porra. Então é o grande prêmio, né? Talvez. Com Vitória eu participei, eu fiquei mais feliz. Eu sei que eu fiquei mais feliz do ano. Participou do crowdfunding? Participei, né? Do crowdfunding lá do. Pra poder fazer. Do ganhei o quê? Boné, ganhei o quê? Camisa, caneca e o CD. Fiquei muito feliz quando eu recebi. Fiquei felizão. Então participe também do crowdfunding do canal Riff. Eu sempre procuro, gente, vai lá no Catarse, nessas coisas assim, do. Como é que é? Do Kickstarter, não? Tem um monte, vaquinha, Catarse, tem um monte de site desse. Não, mas como é o nome do outro do que sem ser o Catarse? É mais famoso. Quicante. Vai nesse, sempre procura a banda lá de música, sempre tem. Vendo Oscar pra te fazer. É. Sempre tem. Aqui, ó. O Esteban fez. E o Caro Vieira com uma dúvida pertinente. É, a glande de ouro é a glande do Guilherme? Ela foi inspirada na glande do Guilherme. Foi confeccionada.
O molde em borracha vulcânica. Teve um acréscimo depois de material, porque não estava muito visível. Mas o... Tira isso, basicamente é aquilo. Aquilo. Então o vencedor foi... Vem aqui. Prêmio aqui, melhor álbum, melhor música e. Qual foi o outro? Artista nacional, né? Galera, então, lembrando que essa votação foi feita por vocês. Eu também fiquei muito surpreso quando eu vi a Versailles ganhando tanto prêmio assim, mas de fato são os números. É isso, a gente abre a planilha. Não, foram quase 1000 votos, cara, que a gente recebeu. Mais de mil, foi bem. O nome disso realmente é engajamento. É a galera que gosta, curte, fica perseguindo. Eles retweetaram lá e o público foi calvoroçado e votou muito, muito. Não, parabéns, mas não é só isso não. É porque, pô, os caras são bons mesmo e também merecem. Não, são bons, além de serem bons. Não quer dizer que quem concorreu não seja bom também. Mas, de fato, só pelo voto do público foi que mais votaram. Então. Votação popular. Mas eu sempre gostei de votação popular, assim. Eu acho que gosto dessa ideia. É a maneira mais justa. É justo, pô. É o povo, cara. Pô. Não, é a maneira mais justa, exatamente. Porém, talvez seja a maneira que, né, fique... Diferente. Mas tem um detalhe, tem um prêmio do canal Riff que não é votação popular. O que é? É o aguardado Globo de Ouro, você esperou. Solta a vinheta que ficou foda. Solta a vinheta da Globo. Melhor vinheta de todos. Aqui para apresentar com a gente a Globo de Ouro. E foi uma Coreia. E essa vinheta que a gente tá vendo aqui, cheia de mensagem subliminar. Cheia de piroca, cara. Cheia de piroca. Essa vinheta, não sei se vocês perceberam, tem uns peru aí na boca do Cebolinha. Isso é muito vacilo. Não, mas eu me inspirei naquele dia da live do Superstar, a famosa live do Superstar, da final do comentário do Superstar. Tô quase caindo aqui. Cuidado aí. Que tinha aí a piada, a grande piada do Cebolinha, que foi muito foda. É uma piada interna do canal Riff, só quem é um Riff fã. É. Só quem já acompanha da antiga conhece, galera do Superstar aí, galera que tá com certeza no chat. Lembra do Cebolinha, acho que foi o quarto episódio do Comentando Superstar que eu quase morri de rir com a piada. Só uma ODS aqui, Carolina Rossi, quer entrar no grupo de WhatsApp dos fãs do canal Riff? Mande seu nome, número por DM para mim, @BOOMBORE, é Bumbore. Ou por inbox na página do canal Riff no Facebook. É por sua conta isso. Não, mas olha só. Eu mandei inbox pra gente, hoje eu recebi o número inbox, eu não sei o que fazer com essa pessoa. Não, eu fiz, eu passei pra ela. Eu passei pra ela. Ô, teu carro cor de gelo! Fala que tá
cobrando assim, é. Mas a alô, a NET, é, vem avisar. Olha que você isso, não pagou que... sua fatura. Aí, já tá aparecendo. Eu tô tipo de espírito aqui atrás. Parece o Alexandre da novela Viagem, cara. É até tipo Minecraft. KKK, KKK, hahaha. Aê, Gland. Aoe, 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 aoe. KKK. Aposto que posso. Quem escreveu Quero? É, peraí. Quero a. Quero. João Paulo Botarão. Grande, Paulo. Ricardo, seu mito. Obrigado. Glande para o Bruno também vai se fuder. Quem ganhou? A gente fez um jogral para falar quem ganhou a Grande Ouro e vai começar com o Gustavo no início do jogral. Como é que é, senhor? Qual é que é o jogral? A gente fez, você inventou na cabeça agora. A gente inventou. Todo mundo fala junto. Então tá, um, dois, três e... Puta, tá tomando cu, começou a derrocada do riff, começou por causa de vocês, cara. Começou por causa de vocês, tirou tudo o ar. Agora o canal tá o quê? O canal tá manchado. A bancarrota. O canal tá maculado. O canal está na merda. O canal não consegue mais viver, não é mais autossustentável esse canal. A gente não paga mais o leite das crianças. Não paga mais. Matou comentando os peixes, tá? Matou comentando The Voice. Porra, matou até a Pamela que não tá aqui. Matou até a Pamela. Contratou a Pamela. A Pamela vai apresentar o vídeo show agora. Nossa, aí não pode apresentar mais coletânea RF7 com o que é um problema, não é? Sacanhou. Porém, a gente até criou um subterfúgio. O comentário do Superstar vive no Facebook mais. Então, se você acessar lá, você pega os vídeos antigos. E tenha certeza que o próximo programa, que é tangenciar Rede Globo, vai ser exibido no Facebook, que é terra de ninguém. E sabe quem é melhor do que você, Boninho? O Mark Zuckerberg. Ele tem mais dinheiro, ele é mais foda. Ele é mais novo e deixa o nosso negócio lá. A gente não toma strike lá, a gente é livre pra fazer o conteúdo que a gente quiser. O choro é livre. Agora. Chupa, Boninho, Ana Furtada te trai. Cara, agora... Turn down for us, cara. Uma grande dourada. Mas aí, eu acho que o público não se ligou, mas cadê o prêmio? Vai ter que mostrar. Cadê o prêmio? Pô, vou mostrar agora a grande ouro. Vou levantar aqui. Tá tão prometida a samba canção. Mas não era grande pra mostrar? Não, não, aí é contigo. Cara, não, grande, eu quero fazer aquela mesma de samba canção. Aí, vou mostrar aqui. Aê! É uma cueca de ouro, pô. Que desagradável. Caralho. Que situação, chão. Deu até um negócio aqui, assim. Eu tô fudido agora. Fala, desculpa aí, cara. Porra, não tenho culpa. É nessas horas que essa galera tá me fudendo aqui. Por que as pessoas são demitidas por justa causa? Não, depois dessa todo mundo foi embora. Olha, desculpa aí, você que tá... Meia-noite e um assistindo essa porra. Muito obrigado. Pô, sem vocês a gente não chegaria a quase 10 mil vezes. Então, ajuda a gente a chegar a 10 mil até o final do ano. Nossa merda. Até semana que vem, né? Cara, se não. 10 mil até o final do ano. Falta tão pouco. Compartilhe. Peça pra se inscrever. 400 pessoas. Realmente real. Pô, perguntou a marca. Vou até olhar. A marca é do Omo. Comprar na loja americana. Tem um negócio aqui. São bem confortáveis. Eu fiquei com medo de relar, mano. O Bruno tá muito bruto assim, eu fiquei com medo de Mas era bonito, né, cara? Pô, azulzinho com as listrinhas. E é isso, galera. Era bonito. Agora a gente vai chamar as pessoas do canal aqui que ajudaram a gente pra cantar We Are The World. Tem criança vendo essa hora, não tem uma criança, não. E é isso, galera. Muito obrigado. Agradecer a todo mundo que ajudou hoje aqui e que ajudou no dia também, na sexta-feira. Foi prêmio de vocês. Galera da Coquetel Havana, Vinícius Farinhas e Carlos Brasil estavam aí. Felipe Fernandes, que também sempre ajuda o canal Riff. É, a galera que tá aqui. Mó caralho. Mó caralho. Lorena Nascimento. Lorena sempre fechando o canal Riff. Muito obrigado aí. Trabalha até depois da meia-noite. Thaís Ziklosson. Ziklosson. Thaís responsável pela arte. Renato Roça. Rola! Tá aí também. Caralho! Eita, que pariu! Caralho! Depois dessa, vai tomando o cu, você quebrou o troféu, cara. Ai, que emoção, cara.
fez que fez. Ah, daí, Maria. É isso, galera. É isso. Acabou. É isso, galera. E ficamos aqui, nos despedimos de vocês. De você, não, até a próxima semana. Na segunda-feira, às 9 horas. Caiu a porra. Acabou aqui. O link? Não, caiu, mas estamos aqui de novo. We are the children. É isso. A próxima segunda-feira é o quê? É Caçadores de Perdido, um Riffcast? Cara, vai ser ano novo. Ano que vem, né? Agora. Essa é a última live do ano. Ano que vem a gente promete voltar com novo conteúdo. Só se chegar a 10 mil, hein? Então, tipo assim, não tem mais conteúdo nenhum enquanto não chegar aos 10 mil. Mas a gente vai fazer os quadros novos pro ano que vem, porque... Quebrou a porra da taça, cara. Vai tomar no cu. Quebrou a taça, cara. O Guilherme... Só tinha um. Guilherme veio trazendo isso. Porra, eu vou levar essa porra pra cá. Eu vou colar. O Guilherme chegou com um carro forte aqui, né? Tipo, cara. Vem, vem. Aí eu tô abismado aqui, cara. É isso, galera. E agora virou pra você abanar. Porra, cara. Isso foi aquelas palavras de carnaval, tá ligado? Grande pro Gustavo. Grande. Galera, até o ano que vem com mais conteúdo do canal Riff, mais lives, mais tudo que você desejar. Muito obrigado a presença de todos estarem aqui assistindo até essa hora, na plena segunda-feira, dia de vagabundo. E bom, é isso. Feliz Natal, galera. Feliz Natal, feliz boas Natal, festas. Feliz ano novo. Comam bastante, abraça seus parentes, pô, vamos sair pra curtir. Ó, mas a gente não vai deixar de lançar vídeo, não, tá? Vai ter mais um aí esse ano, a gente acha. Mais um, caralho, vai ter mais vídeo. Mais dois, porrada. Mais 30. Vai ter mais vídeo. Entrevista exclusiva. Eu tô de férias, tô produzindo. Tinha um monte de entrevista aí pra pegar, entrevista foda. O Wesley Safadão ligou pra gente agora há pouco, cara, a gente falou, porra, Wesley, aguenta aí que você vai aparecer. Aguenta aí, fica calmo. Feliz Natal, seus putos. Pra vocês também. Pedro Niza mandou. Aê, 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 beijos para Dilma, que porra é essa? galera, um abraço, vambora, galera. Nossa. Tchau! Maluco quebrou a porta da taça.